Belém Fundação Cultural do Estado do Pará 2016. Diálogo Nuvem. André Vivenga. Dados internacionais de catalogação na publicação, CIP. V426 de Venga, André Diálogo Nuvem. André Vivenga. Belém, FCP, 2016. Obra contemplada pelo Prêmio Literário Dalcídio Jurandir, 2015. 88 páginas. ISBN 978 85 998 70 55 6. 1. Literatura Brasileira, Poesia 2. Literatura Brasileira Pará. E Fundação Cultural do Estado do Pará. I. Título: CDD, B869, 1. Fundação Cultural do Estado do Pará V. Gentil Bittencourt, 650 Nazaré 66035 340 Belém, Pará Brasil 91, 3202, 4300 www.fcp.pa.gov.br. Copyright 2016 desta edição by Fundação Cultural do Estado do Pará. Governo do Estado do Pará. Governador Simão Jatene. Vice-governador José da Cruz Marinho. Fundação Cultural do Estado Pará. Presidente Dina Oliveira. Diretores Célia Jacó, Fátima Dantas, Gisele Arouque, Sandra Rebelo, Walter Figueiredo. Comissão de Seleção: Alfredo Garcia, Antônio Moura, Gantar Prisler, Denis Bezerra, Júlia Carria, Marcílio Costa, Fátima Amador, Neila Lima, Paulo Nunes, Vasco Cavalcante, Vicente Cecim, Victor Pinheiro. Produção editorial. Coordenação: Eliceia Bastos. Capa: Projeto gráfico: Dina Oliveira e Nonato Moreira. Revisão de texto: A.N. Bentes e Bárbara Rodrigues. Para Elza e Elange. Sumário: 11. Apresentação. 13. Diálogo Nuvem. 22. A gente não sente a dor do outro. 23. Carta de Camilo Claudel Auguste e Rodim. 24. Poligadas Memoriam. 25. Sétimo Selo. 26. Alomã em THS 1, 1961. 27. Travessia. 29. Morada. 30. Quando John partiu. 31. A noite esconde um rio. 32. Monte Azul. 33. Poesia. 34. Tua solidão debruça-se sobre o mar que fizeste casa. 35. O jeito que ela traga o conhaque. 36. A última. Buenos Aires. 37. A imagem da mãe falecida. 38. Sabor sem fronteiras. 39. Ofício. 40. O trabalho de amar. 41. Chegou outra vez a ficar sem trabalho. 42. Sono e depois. 43. Mosqueiro. 44. Fim de feira. 45. Rapar. 48. O pescador. 50. Boi. 51. Insular. 52. As aves levam as aves. 53. Salvaterra. 54. Memória. 55. No fim a chuva. 56. Construção. 57. Diabo e Deus. 58. Crescemos. 59. Equinócio. 64. Euilha. 65. A vida. 66. Arquitetura do infinito. 67. Reinventando a morte. 68. Já é tarde para curvarmos-nos no horizonte. 69. Onde caminham as varandas. 72. Inscrição para Maruda. 74. Restando-se sob o sol. 75. Imagem para o tempo. 76. Persiana. 77. O passageiro. 78. Um legado que não verás nunca mais. 80. Dos elogios. 81. Insônia. 82. Caminhando pela rua tomando uma cerveja. 84. O mito da salvação. 85. A muralha da morte. 86. A carne dos mais brutos. 87. O caso. Apresentação. O livro é essencial. Mas todos nós sabemos o desafio que ele, no formato impresso, vem sofrendo nesta era de veloz e amplo crescimento digital. Inegavelmente, as novas tecnologias ajudam no processo educativo da sociedade contemporânea e conduzem o ato de leitura a novas possibilidades interativas. Com tudo isso, entretanto, dados atuais estão aí para demonstrar que todo esse extraordinário avanço digital ainda não conseguiu retirar o prestígio do livro impresso. Podemos dizer até que ele continua sendo o mais importante, sedutor e abrangente meio para a difusão de conhecimento e cultura. Com esse entendimento, o governo do Estado, por meio da Fundação Cultural do Pará, com muita honra entrega a público, e, em especial,
Aos autores premiados pelo programa Seiva Edital Prêmio Literário 2015. Os livros impressos referentes a 12 obras selecionadas, entre as centenas, inscritas e avaliadas por um júri composto de expressivos nomes do meio cultural paraense. Esta fundação, entretanto, também entende que, para ser coerente com a missão que a ela cabe, não lhe basta garantir a obra impressa. Sabendo que o livro precisa do ato de leitura e do leitor, que ler deve constituir-se numa ferramenta de disseminação da cultura e num direito inerente à cidadania, como instituição viabilizarmos formas de multiplicação do acesso ao livro, promovendo oficinas, palestras, caravanas de leitura e outras ações similares na capital e no interior, contribuindo assim com o processo de formação de leitores. Ainda como parte desse projeto, em busca de ampliar essas ações, a Fundação Cultural do Pará, conforme dito no edital deste prêmio, reserva uma quota de exemplares de cada título para assim poder promover, por meio da equipe da Biblioteca Artarviana, a distribuição desses livros a todas as unidades que fazem parte do sistema de bibliotecas públicas estaduais, espalhadas pelo imenso território paraense. Além disso, as coordenações de promoção da leitura e de linguagem literária também atuam para garantir a presença dos títulos desta coleção nos estandes da FCP em feiras de livros, mostras, saraus e outras modalidades culturais que possibilitem divulgação e circulação da palavra artística destes escritores premiados. Finalmente, em meu nome e de toda a equipe desta fundação que, ao longo dos últimos meses, trabalhou desde a elaboração e execução das etapas do edital, passando pela seleção e pelo processo editorial, para se chegar concretamente ao prêmio, a coleção dos livros em formato impresso, apresento nossos parabéns aos autores e o desejo imenso de que estas suas obras cumpram, com êxito, seu papel social e cultural, representantes também que são da literatura feita no Pará e no Brasil. Dena Oliveira, presidente da Fundação Cultural do Pará, dezembro de 2016. 13 Diálogo Nuvem. Diálogo Nuvem. João de Jesus Paes Loureiro. A palavra poética é um enigma e um mito. Contém o que Júlia Kristeva denomina de infinitização de sentidos, em sua obra A Revolução da Linguagem Poética. Portanto, a leitura é que revela e desvela significações em uma obra formada para esse processo de recriação fruidora. Entendo o conceito de diálogo nuvem como forma que se transforma no movimento de se comunicar. Nada é definitivo como forma e significado. Linguagem nefelibata suspensa no ar. Define-se pelo indefinível. Nuvem poema, algo sempre novo no olhar e que nunca é o mesmo a cada leitura. Nuvear o livro de poemas, assim trabalha o poeta. Nuvem de estrelas, mas, também, de pesar, de tristeza, melancolia, solidão e morte. Aceitemos, portanto, a sugestão do poeta. Olhemos seus poemas como nuvens de palavras a serem decifradas no diálogo das leituras, sem significação imóvel na mutação de suas simbologias. André Veiga é um poeta que flerta com o expressionismo e revela uma poética no caos, em atmosfera de sentimentos pessoais marcados pelo sentido de imagens conceituais privilegiadas pelos românticos, a solidão, a perda e a morte. Não quer dizer que faça uma poesia romântica. Pelo contrário, no conjunto de sua obra de composição atual no moedo das imagens conflituais contrastantes e elaboração da linguagem, revela-se um pensamento poético contemporâneo, dentro da ampla família do que se entende como poesia atual. O importante nisso é que o poeta não deve ter rejeição a sentimentos e, mesmo, a estratégias poéticas ou formais de 14 André Veiga. Outras correntes atuais ou anteriores, pois estamos em uma época, seja da pós-modernidade, seja da modernidade tardia, em que não há barreiras formais, temporais e conceituais no campo das artes e também do pensamento, nem do sentimento. Por que castrar formas de emoção como se a poesia se tornasse estéril? Poesia, como toda arte, é um modo de fazer e está impregnada pela sensibilidade, sua energia intuitiva e de pensamento. Creio que a poesia é um impulso intuitivo que deve ter na forma sua liberdade e não um calabouço.
Da profunda inquietação interior o poeta alcança a expressão objetivada e autorreflexiva, o que constitui a tensão de forças dos poemas. São folhas de mil olhos levada pelo vento e perdidas na solidão do caos do mundo e da existência. A lógica em pedaços é reordenada à percepção poética pelo sentimento, que é o que dá a chave para a recepção de livro. A poesia oriunda de literaturas como o alemã ou norte-americana, muitas vezes, tem, nas suas formulações surrealistas determinada compreensão simbólica inerente e articulada por sua cultura. Tanto que a surrealidade latino-americana, cognominada de realismo mágico, tem outro ethos, outras articulações que a retiram de possível hermetismo. Muitas vezes um verso de sentido perceptível em uma determinada cultura, torna-se hermético, ou de difícil compreensão em outra. Por exemplo, a surrealidade em Herberto Helder é eminentemente de origem franco-alemã. A surrealidade de Álvaro de Campos contém um futurismo marcado por Marinetti, intercorrente com Walt Whitman. E ainda, Dylan Thomas. O intelectualismo predomina. É por onde se filia a poesia de André Vivenca. Uma surrealidade formal. No caso da América Latina, onde o imaginário é intercorrente com a realidade, seu caráter é acentuadamente 15. Diálogo nuvem. Alegórico e conceitual, desde que decorre de relações com esse real. Eis, porque, Garcia Marques, assim como Álvaro Mutis e César Vallejo, além de J.L. Borges, Olivério Girondo, Cortázar e Juan Rulfo, reivindicam a condição de apenas realismo latino-americano para identificar suas obras, recusando o selo de realismo mágico. Lembremos ainda, no Brasil, de Cassiano Ricardo e Jorge de Lima. A própria realidade é que é mágica. Onde caminham as varandas? Quando o sol se apaga e a solidão de teu seio derrama o poema pela tarde. Devaneio saio louco e exasperado entre o azul do céu e a folhagem de teu escuro canto de dor. O surrealismo de André filia-se mais à corrente europeia, o que faz com que suas metáforas e imagens, de intensificação contrastante ou inesperada provoquem o rompimento com o real, sem esquecer que foi um procedimento formante peculiar à poesia beat. Não estou sugerindo influência direta dessas correntes. Trata-se da absorção do ar de uma época na poesia, na tendência literária, e que emerge em Mário de Sá Carneiro em Portugal, Augusto dos Anjos, ou da boa poesia marginal, no Brasil, por exemplo. 16. André Vivenca. A atmosfera poética deste diálogo nuvem, decorre da formatação de uma correalidade que nasce da tensão marcada pela ironia, amargura cáustica e soturna, fruto de fragmentação da consciência do real evidente e o desejo de, pela subjetividade, reconstituir num relâmpago poético, certa subjetividade que argamassa fragmentos do absurdo passando a constituir um estilo. É nessas famílias de surrealidade subjetivada que se irmana a poesia de André, em Diálogo Nuvem. Uma filiação à família estilística e não diretamente a autores. Há um tom de olhar desafiador na maioria dos versos de Diálogo Nuvem. Busca pelo choque estético pelo que a desestruturação do real torna o imaginário não uma decorrência, mas uma superposição intrigante. Pode-se perceber certo distanciamento ou desligamento do mundo em que o poeta vive. Mas não se trata de alienação e sim de transfiguração da lógica fragmentada do real em função de outro sentido lógico que é o da surrealidade. Não configura uma surrealidade no sentido metafórico, mas resultante da justaposição de palavras e imagens na composição do verso. O comportamento visionário diante da realidade, que afasta a causalidade em benefício do acaso, do imprevisto das associações verbo-imagéticas. Esperei no dia cada porto cada miragem de conforto que me deixasse como o vento despercebido na solidão o céu ardia tanto restando-se sob o sol desse outono que no anônimo de minhas mãos o aceno se derramava eu não tive de onde tirar uma lágrima era ferrugem. De restando-se sob o sol. Também não se trata de um jogo de aparências. Trata-se da revelação de uma forma de essência por via da aparência verbal correspondente. Os desconcertos do mundo de André abstraídos na forma dos versos. Daí. 17. Diálogo Nuvem.
O constante procedimento de transfiguração e revitalização de imagens já consumidas em outras correntes poéticas, mas nunca esgotadas, pois nada se esgota no interesse da poesia. Há um indisfarçável romantismo, mas reelaborado no modo moderno, infiltrado na poesia deste livro. A solidão, a distância torturante, o fantasma da morte, o amor difuso, os caminhos enveredando pelos bosques do sentimento. Essa dimensão enriquece os poemas em que, de forma bem transparente, percebemos essa compreensão de si mesmo e do mundo. Mas, essa emoção que emerge não se revela como utopia proposta, e sim, pelo seu controverso, pelo que ele condena ou nega ou despreza. Uma utopia pelo avesso. Duas palavras atravessam como flechas de fogo os poemas de diálogo nuvem, solidão e morte. Algumas vezes revolvendo as cinzas de certa melancolia, pelos escombros do real decadente, pela vida caminhando de mãos pensas nas estradas tristes da solidão. Um lirismo impressionista conjugado ao surrealismo predominante nos poemas. Poemas que são refúgios do ser conflitado consigo mesmo e com o mundo. Fuga a um diálogo de ausências que inquieta a alma do livro. Entre a borda do abismo e seu fundo sem fim, o poema é a asa do anjo, aquilo que salva. Ocaso o fogo atira sua sede no tempo aos olhos, flama de uma estrela em movimento noite indo embora no buraco negro ocaso, diariamente um esquecimento. Há um certo penumbrismo em muitos poemas e a melancolia engatinhando pelos degraus diversos. Porém o ar do livro não é escuro-me. 18 André Vivenca. Melancólico. Há sempre a afirmação da vida por uma semântica às avessas. O sentido de claridade oposta à penumbra, o valor da alegria como reverso da melancolia. Um ceticismo que a si mesmo se nega ao conter a sua outra face, no que pesa a força de uma dimensão intelectual na criação poética e a inquietação da metafísica ocidental, o que acentua na obra de André a dimensão de poeta moderno. A presença de um lirismo racional, a dureza da ternura, a incômoda aspereza da felicidade, o desespero do ser com que, paradoxalmente, busca a solidão. Os poemas recusam a pontuação gramatical. E os versos ficam soltos como trapezistas no ar de um voo sem rede, por sobre o abismo da realidade. Morada. Namorada desse silêncio num presente que chega com o verão e estende seu instrumento na areia, a voz que é muda-me é sempre outra que à beira da voz e abismo no fundo silêncio amalgamado distrai tuas nadadeiras com o áspero sal do meu amor. Quando chegar a hora da alegria, saberei fazê-la. Mas, por enquanto, viverei sem pressa todas as horas da minha morte. Eu Canaã Ferraz. Pelos ratos que miram o infinito em meu rosto. 22 André Vivenca. A gente não sente a dor do outro. A gente não sente a dor do outro caminhando entre os carros diante de um cachorro. Difícil esquecer o que somos. Nas etapas da vida o tempo dura meia dúzia de rosas e sobre o cimento desta escrita a eternidade. 23 Diálogo Nuvem. Carta de Camilo Claudel Auguste e Rodin. Depois passados anos no manicômio a bosta continua fria como o barro como o coração e a escória, Rodin. As tripas que não quis arrancar este legado de dor palpável nas cerimônias onde não estavas e onde minha febre feria os puros de ignorância, Rodin. Continua nas entranhas daquela Paris, talvez ainda o carregue para casa esculpi-lo em ódio quebrar tua cabeça, talvez eu esteja doente como todos dizem, de vários modos, talvez, mas só a própria voz é realmente verdadeira para condenar e se vou calada, Rodin, é porque morrera em cada obra que fiz. Depois passados 30 anos no manicômio resolvi fazer parte do barro que continuava frio e não da bosta que foi o amor. 24 André Vivenca. Em memoriam para Elange. A saudade é uma extravagância trazida pela dor. Lentamente os martelos são arremessados em tua cabeça. A porta é vedada na canção do dia, o augúrio dos sinos remetem ao teu povoado noite contra o silêncio das grutas. A desaparecida obra do corpo, na inteligência da canção, pergunta: Que lado preferes? E respondes com teu toque frio e calcinado, envenena. 25 Diálogo Nuvem. O sétimo selo. Do náufrago os corpos ficaram limpos.
A areia escondia anjos e sobre ela apóstolos e cavalos. A chegada do Cordeiro iguala a morte sobre os montes. Imaginar o que é o medo é não contrapor a vontade de Deus. O som das trombetas falha o vento com o frio. Há pouco a razão é perfurada pelo sangue. O barulho do mundo a utopia de não ver o homem imundo morrer. Está longe do inferno da realidade. A mão que mexe a peça tem linho e objetos cortantes. 26 André Vivenga. Alma THS 1, 1961. Neste labirinto de sobras e sombras vejo o sol vagar o assoalho. Outras janelas nem sequer verão o dia e o amor deles, um trago sem resposta. A fumaça que reflete fúria a morte que irrompe aroma, frio. E entrando no cômodo no interior do cigarro que extingue. O mar, o silêncio, um espaço de luz. A razão de ter vermes em minhas unhas. Vem do vento do pântano que espalha a água onde morto navego. 27 Diálogo nuvem. Travessia. Noite que tudo lampeja que depressa se suspende. Entre nuvens e não falha a estreia das janelas. Os velhos entediados no cochilo. Buscam respostas vagam na fria corrente. Vem a cena à garganta rouca feito raízes desenterradas do corpo. A voz que desvendou os próximos dias. Encontra a eternidade. O mapa do reflexo se desfaz. Mais forte o vento, mais segredos se espalham. 28 André Vivenga. No homem vazio, no vento vazio, no quarto vazio, no armário vazio, no choro vazio, no espelho vazio. No fundo vazio, no prato vazio, no lar vazio, no parto vazio, no lado vazio, no sono vazio. Na rede vazia que não desfaz o nó nem o óleo dos ancestrais e mesmo decaída pode ser noite. Vinda do fundo das praias para acalmar o homem. E alimentá-lo em seu próprio sangue. Para que volte a enxergar por trás das estrelas. Nesta hora de terror. 29 Diálogo nuvem. Morada. Namorada desse silêncio num presente que chega com o verão e estende seu instrumento na areia. A voz que é muda-me é sempre outra que à beira da voz e abismo no fundo silêncio amalgamado distrai tuas nadadeiras com o áspero sal do meu amor. 30 André Vivenga. Quando John partiu. Para Cremildo Jorge. Vê o que a felicidade aterrou em teus ombros já fora tirado da esperança aquele canto de socorro que vê-lo teus olhos acendeu para outra vida uma geração a hora em que o cão lambeu tua cara talvez tenha sido o dia que te tornaste parte do medo e te lançaste ao mar para buscar a solidão. Esse ensinamento indescritível. Que nunca morre que hoje chamas de casa. 31 Diálogo nuvem. A noite esconde um rio. A noite esconde um rio embarca o silêncio num navio que parte sem esperança um dia meus ossos saberão nadar em meu cansaço e a noite perderá sua cor o tempo disso acontecer será cego como o sol no poente. 32 André Vivenga. Monte Azul. Para Elange. De puro tenho esta ausência que foge às sombras e afoga minha pele enfim do desdenhar do tempo tenho as vésperas mastigadas e o sal escorrendo em meu peito tenho ali o vento sobre a movediça angústia que me arranca e desfolha a luz jorrada pelo azul tenho um monte azul de fogo que cresce distante quando a distância de ser eu quando tudo que sou não está mais em mim. 33 Diálogo nuvem. Poesia. Aparente mortalha de meu pensamento quando o bastardo vagueia por minha ausência e me arranca o silêncio da cara. 34 André Vivenga. Tua solidão debruça-se sobre o mar que fizeste casa. Para Marcílio Costa e Helena Oliveira. Agora estás ausente de ti. Tua solidão debruça-se sobre o mar que fizeste casa. Memória viva no final da casa. Arrasta os mortos para bem dizer o vento que enfrenta que entra como se fosse tua cara no outro rosto a seguir ou fosse ao menos teu fôlego tomando água outra vez. 35 Diálogo nuvem. Estou falando de dias ensolarados, estou falando de dias escuros, quer dizer, estou falando de flores, sim, de lombadas de livros. Carlito Azevedo.
O jeito que ela traga o conhaque dá-lhe a postura de um mundo distante. Não falo de dias ensolarados, olhar de nuvem interpondo o dia. Falo que o que desperta a garrafa é o jeito que ela traga. O jeito que ela traga o conhaque. 36 André Vivenga. A última Buenos Aires. Ahora estás em mim. Eres mi vaga suerte, esas cosas que la muerte apaga. Jorge Luiz Borges. Descer o rosto sobre os mortos é não perpetuar a paciência da doença sem a cura. O vício da carne em apodrecer. O caso eterno avança ao ontem com espanto solitário. Existe uma alma, um luto no eixo da noite pronto para girar. Fogo fato queimando na altura de Borges. A última Buenos Aires. 37 Diálogo nuvem. A imagem da mãe falecida. A imagem da mãe falecida traja o mesmo pasto que dá cor aos ventos, os rumores do tédio, a herança do nascimento. Estátuas do tempo em meu cordão umbilical. São marquises soltas, caravelas ancoradas pelos corredores das sombras, um câncer na gaiola, um galho dentro da mão tecendo a linha que sustenta meus ossos. 38 André Vivenga. Sabor sem fronteiras. Penso em escrever como se fosse o fim de um relacionamento. Isso me incomoda. Assassino 1, 2, 3 filhos de uma vez. A dama abre um sorriso sobre as 4 bocas da máquina, refoga com sazon o almoço do domingo, abre a panela e manifesta sua satisfação. Abro o maço de cigarros, ponho-me a contemplar o slogan Sabor sem fronteiras. A dama franze o rosto ao servir a mesa, disfarço dizendo que o pão que esfria teve um aumento simbólico este mês. 39 Diálogo nuvem. Ofício. Espera mais um pouco, obedece tua criação a pouco sonho lá fora para uma ilha indiferente, tardia em tua mutação, sente a forma que é o exílio, sacia-te na lança das noites, procura atrás do peito o teu conforto, observa, que o vento é feito de nada, um nome ou um rumo não são maiores que olhar-se no espelho. Quebra teu voto de vida. 40 André Vivenga. O trabalho de amar. O trabalho de amar, lembremos, é facultado todos os dias. Minha alegria está longe de qualquer mulher, embora a solidão. Dilúvio entre sobras. Faça disso sua encomenda. 41 Diálogo nuvem. Chego outra vez a ficar sem trabalho. Chego outra vez a ficar sem trabalho. Queito moedas, eu vício pelo álcool, despejo em meus melhores amigos. Isso me garante ainda alguma forma de sobrevivência. Não espero nada dos outros além de mudez que desatime de suas memórias. Embalsamado o dia se abre com a mesma covardia que eu o enfrento. Pareço inútil chegando sem as chaves em casa. A vida toda parece só mais um substantivo nomeando um sentido para o fracasso. 30 anos de dor não valem como companhia para esta noite numa volta à orla, nas ruas, chegando de lugar nenhum, com as mãos abanando o fogo da misericórdia divina. 42 André Vivenga. Sono e depois. Sem motivo, uma vidência que mais tarde me será surreal e me tirará a vontade de comer, de urinar, de poder ir até a varanda e observar os viciados da esquina, de poder ter vontades. Desata uma de minhas pálpebras até o joelho e, sem poder pensar, encher o copo com água, fazer suspense até a geladeira. Desapareço, mas sem ter como saber disso e sem certeza ou incerteza da metafísica do corpo, da corrente sanguínea ou de engasgar durante o ronco. Esvai-se o pressentimento sem saber se teríamos sol ou chuva para o passeio na praia. 43 Diálogo nuvem. Mosqueiro. Meu coração pulsa sobre a ponte. Compor esta partida é compreender que existe um corte para tudo na vida. Desabrigar este silêncio requer comportá-lo sem dor desta fronteira de imaginar um mar de água doce sendo travessia de uma possível e bucólica ilusão. 44 André Vivenga. Fim de feira. Há roupas demais nesses poetas e penas no local do crime. Há um redescobrir de clichês revestindo o jardim em flores. Beleza demais para um rouxinol. Há grades a menos e uma lua inteira para o suicida recriar o amor, embora condicional ao mar. Estamos lá presos numa fantasia que salta de mão em mão sem a condição de ser real. 45 Diálogo nuvem. Rapar. Se todos os nossos dias fossem assim, Edward Rapar fechando a porta. O mar é o instante em que perco minha fé. 48 André Vivenga. O pescador. Ao mestre Damasceno. Com um tique nervoso na cabeça.
O homem segue acompanhado de seus filhos pela rochosa margem da ilha. Sai para pescar entre pedras e lâminas que estalam na baixa mar. 49 Diálogo nuvem. Seus punhos perseguem o alimento. Pegajoso, escamoso, invisível, quase anfíbio de tão arisco. Tão veloz quanto a fome que camufla sua lança de sobrevivência, procriando na ilusão a barriga cheia. 50 André Vivenga. Boi. No intervalo entre teus passos a luz derrete a grama. Anda o tempo todo descansando a paisagem e não se acolhe com a chuva. 51 Diálogo nuvem. Insular o silêncio é quando o dia rasteja para o mar e das estrelas caem a salina de uma dimensão vazia. O universo a partir disso, buraco negro de espuma. Poderia ir até a rua e acender um cigarro. E de repente, ensanguentado pela semelhança noturna de minha lembrança dentro de casa, satisfazer-me com os barcos que passam. Mas há outra direção crescendo. Um insular de palavras que enterra a tristeza. De onde não vem ninguém. 52 André Vivenga. As aves levam as aves. As aves levam as aves para fora da miséria do mundo. Da proximidade pelo próximo do bem recíproco de excremento e nascimento. A espécie procria sua natureza no que a carne lança à terra. Luz que dá sombra ao corpo reparte o norte. Em morte que o tempo, Gênio da espécie. produz. 53 Diálogo nuvem. Salva a terra. Aqui a tarde cai amolecida. Sua costa estendida e deserta. Jorra rio rasgando a pele de quem necessita. Por abandono ou consolo sentar-se em frente ao mar. 54 André Vivenga. Memória. As estradas em que tramo minhas ausências passam no tempo em que estive aqui. As despedidas deixam o mar solto no esquecimento e são revoltos à chegada. Uma âncora deve pesar o amor deste sol sobre meus ombros. Mas não há uma carne reserva para o passado. Só as gramas morrem. 55 Diálogo nuvem. No fim, a chuva do relógio se guarda a memória que a natureza nos poupa no estágio do fim. De certo nos envolve no que vemos, princípio que não move o céu mais um grão de areia, que sobe dos ossos e molha a mata cinzenta. 56 André Vivenga. Construção. Os homens deixam suas mulheres para construírem casas entre as águas. Insurgem o nada ao ermo da paciência. O dia não cumpre sozinho suas senhas, mas deixa de inspirador o aroma das chuvas. Quando não, como de costume, a memória de alguém que se foi. 57 Diálogo nuvem. Diabo e Deus, a obra encarna no que Deus nos toma e o diabo reza para que do cativo céu possa chover o trabalho inteiro de um dia. De ruminar vermelho, branco, azul, escuridão. Enquanto por distração da boca do diabo é mencionado ar, chuva, sol e uma espuma na areia, tomando emprestado o vazio de Deus. 58 André Vivenga. Crescemos. Crescemos de onde o vazio é preenchido, é a voz entranhada de frio cai com a chuva, com as folhas que sustentam o céu avançam para a memória parcialmente terrena. Oculto, o presente é um próprio céu efêmero, navega na imensidão do corpo. Nascemos da hora mais confidencial que nos permite esquecer e procurar pela imagem que atravessa os olhos, feito um dia em outro dia qualquer. 59 Diálogo nuvem. Equinócio. Para Herberto Helder. À beira do medo me agarro à guimba do cigarro, instintos quentes e lábios debruçados no pão se abrem como uma vagina ao vácuo, penetrada pelo sopro diurno da colisão com a vida. Ao norte ouço o lugar perdendo altura numa imagem indecifrável de fogo correndo sobre mim até a boca. O mundo ainda esconde muitas águas entre os gestos das flores, entre as coisas que se têm antigas e comuns. O tempo não pode curar a altura da queda. 60 André Vivenga.
O perfume desses verões, a bebida derramada sobre o mundo pesa mais que o cheiro deste lugar. Não é só de silêncio que é feito o desejo, é de sangue e é de algo maior que este pátio, é de borra na cabeceira com seus ombros em silêncio, a sanidade. Quando a ópera resvala nos galhos e as folhas em coro pronunciam-se livres para a noite, quando o presente abre sua porta e deixa o vento fazer-se disposto no rosto, quando cada botão em seu tempo se abre fumegando por dentro a tristeza. 61 Diálogo nuvem. O verão à noite toma-me inerte a posse desses rios que flutuam inescrupulosos sob a mínima distância de miséria e poema. O peso dos disfarces à medida em que tudo se perpetua evapora os olhares e as coisas se distanciam. É um ato capaz. A vida se torna um alvo fácil a pulsar sozinha entre as folhas. A ópera acabou inteira derramada sobre a noite, dormindo o mundo lado a lado com medo. Não é a solidão que abandona, é o caminho. 62 André Vivenga. O tempo, a casa, a beleza dos quintais. Achei que a vida fosse um grito que começasse em luz, onde eu pudesse descobrir todas as manhãs que minha voz não existe, ou é uma outra cor, sem o gosto das palavras, sem o instante do abraço, apenas água. O verão termina, junto vão-se os pássaros e as longas caminhadas pela ilha. O único minuto deixado descreve o que as ondas têm em excitação com o homem. O vento que, descampado pela madrugada, toma rumo ao desconhecido, passo a passo pelos saguões de meus limites. 63 Diálogo nuvem. Sento à sombra, gargarejo qualquer coisa inofensiva para mais tarde. Amanhã no aquário seguinte o frio se desfaz e o silêncio se acende imponderável entre as nuvens. O galo canta e mergulha em cânticos às margens deste rodeio. Se no intervalo de vida pudesse envelhecer mais rápido que a fadiga, como o homem de minha própria fome e carniça, falaria para o coração o que de mortos e vivos aprendi, mas que de mortos e vivos hei de adiar ante a exata ocupação do dia, ou tarde demais, até a primeira enchente escorrer suas guimbas pelo chão. 64 André Vivenga. Eu, ilha. Do silêncio insustentável a praia umedece o mar num mergulho sem fim. Abre-se um confessionário, é noite. Na tarde em que sol não existe mais e a rede não traduz o descanso, o sossego é uma folha no telhado. Imortal. 65 Diálogo nuvem. A vinda. A beleza do outono dá-se à perda de suas folhas. Na certa noção das árvores que gostamos é dessa espera pela nostalgia de quando o vento nos cai e viramos areia, de quando a favor dos ventos a beleza redemoinha o que em nós é soprado. 66 André Vivenga. Arquitetura do infinito. Olho o quadro que comprei numa daquelas liquidações de feira livre, onde nunca se sabe o que quer ou vai encontrar nada de tão valioso que pende na parede, nem de nome ou traços perfeitos, mas este quadro, este céu, é o único infinito a avistar. 67 Diálogo nuvem. Reinventando a morte. Enquanto o sulco derramava-se pela última vez, deixando escorrer o enxofre pela casa, o armário era esvaziado, desencontrava-se com o vazio em seu próprio semblante, enquanto o leito confundia-se ao espírito e a oração inebriava a madrugada com seu luto, mais um café era servido e sem a intenção de reinventar a vida. Com tantos outros assuntos, A morte era esquecida. 68 André Vivenga. Já é tarde para curvarmos-nos no horizonte. Para Paulo Plínio Abreu. Já é tarde para curvarmos-nos no horizonte ou adentrar madrugadas sem a vontade de morrer. O tempo deixou suas patas no escuro e não temos como nos esquivar. Já vaga a brisa sobre o assoalho, o mundo vai escurecendo, o homem ficando cego e esquecido do sono despediu o relógio da cabeceira. 69 Diálogo nuvem. Onde caminham as varandas? Quando o sol se apaga e a solidão de teu seio derrama o poema pela tarde. Devaneio saio louco e exasperado entre o azul do céu e a folhagem de teu escuro canto de dor. O homem não morre, é plantado na ausência. 72 André Vivenga. Inscrição para Maruda. A família Lopes. O afresco divagando lentamente sem a existência das horas, sem o rosto dos que zarparam pelo caminho errado de voltar. A enchente, o cheiro das embarcações na palma de minhas mãos. Pedras entre estrelas, estrelas entre pedras.
Sinto-me indestrutível como o sal, como a sede mergulhada em mar submersa. 73 Diálogo nuvem. A imensidão desta margem indo embora levada e vivendo levado e vivendo ficando outro. Machuca esta imagem de todas as manhãs. O vento daqui é o vento daqui, os currais são próprios de Deus e aquela vela no horizonte sempre esteve lá. 74 André Vivenga. Restando-se sob o sol. Alsan Rodrigues. Não pude perceber o litoral durante o que eu imaginava daquilo que era o silêncio, como ocupando uma cadeira. Topei entre vagos destinos igual a esses rios que caem junto com a chegada do outono. Comecei a acreditar que ter nascido do tamanho errado me bastaria andar sem atalhos, que fosse andar de pernas as esquecidas, tamanho calo que herda até o fim seu espaço. Era indiferente a solidão que continha meus ossos acesos, era desnecessário existir e usar de um outro lugar que não coubesse no mundo daquilo. Sentirei infelicidade e de parte do meu corpo rumo a imaginá-lo como o corpo restante de um frenesi sacrifício de sonhar em outros sonhos uma viagem. Esperei no dia cada porto, cada miragem de conforto que me deixasse como o vento despercebido da solidão. O céu ardia tanto, restando-se sob o sol desse outono, que no anônimo de minhas mãos o aceno se derramava. Eu não tive de onde tirar uma lágrima, era ferrugem. 75 Diálogo nuvem. Imagem para o tempo. Creio que a vida regressa para o sonho, o ritmo tampouco se agalou, vivesse galhos e multidões que a terra inventou. Num compasso luz sombreando a corrente das horas e observando ao longe os girassóis que espreitam na colina. Ao largo silêncio. 76 André Vivenga. Persiana. A luz listrada acende um mofo que ilustra a vida no estreito da cama. Minha mãe atravessa a morte sem fazer barulho. Me assusto com um copo d'água, pousa uma gaivota em meus lábios se afogando. A morte surge sempre suave para os mortos. Deus não haverá de conceber a saudade ao mar, só aos que ficarão, pois estes não têm barcos nem são deuses, mas suficientemente estúpidos como o céu de pessoa. A persiana retém os desfiladeiros neste cômodo. O que escrevo desaparece com a noite, fica na memória o eco fragmentando um pouco do café. Os vendavais precisam das chuvas para que as horas revelem às montanhas o suicídio que as habita. Já não atento migrar para o imenso da areia, tudo é indefinido até a hora das ondas. 77 Diálogo nuvem. O passageiro. As lentes dos óculos despelam mais perto, o sol fica de casa. O cheiro do mar passa longe de minha magreza, muito mais que isso. A luz foi embora para sempre, quase toda a cidade vai indo embora. E é bom que eu sente para ver os ratos passarem, as crianças passarem. Para ver como chegam as cartas a quem se debruça sobre a mesa. Pois o coração anda fraquejando, encurtando palavras que não se percebem esquecer. Que o tempo passa galopando, invisível, e que voltará com sua cela vazia, passeando sutilmente entre nuvens carregadas de vento. 78 André Vivenga. Um legado que não verás nunca mais. Ao meu pai. Você que foi embora sem pagar o almoço, não o chamo de canalha, naturalmente com o que tinhas mal valeria a um mendigo sua graça. Você que teve a sorte de não ter-me por perto, precisou de ânimo por não ter sido lembrado por mim por motivos banais ou impressos nas garrafas vazias. Você que por noites combateu as dores na garganta e agora presente incrédulo que floresce em mim, pede-me para voltar e despeço-me no final dessa rua numa longa viagem. Você que nunca veio me visitar e não deixou que o verão se prolongasse para que eu fosse até a porta, teve dias para se preocupar onde iria dormir depois das perdas materiais. 79 Diálogo nuvem. Você que nunca me esnobou, que não teve profissão que lhe rendesse ficar como os outros, que caminha pelos mercados, foi encoberto pelo desconforto dos abraços que lhe amaram. Você e outros além de você que tiveram que engolir toda a merda sem lambuzar a camisa emprestada, que sem falar foi contestado por ser um legítimo idiota, que por vezes teve a bondade de ser o erro de um para apenas ser gentil. Você que por vezes só quis estar sozinho e sozinho ficou até o último dia de sua vida, testemunhou o fogo que impulsiona no homem as palavras, no homem deixou um legado que não verás nunca mais. 80 André Vivenga. Dos elogios.
dos elogios, da voz, do tão ruim que é amontoar-me no terraço, no abismo algoz das calçadas. Ou não ser passando depois da chuva cair o sol habitando o quarto no horário das 2. Acostumar-me a isso, a algo que não se move debaixo da terra. 81 Diálogo nuvem. Insônia. O intestino do sono reina aquecendo a noite, pesa o que rói o que não o termina. E infinita o silêncio cansado, a ferida se abre para o dia. O mofo flerta com a vida no gesto em que dos olhos. O fogo quase nada dura mais que a extinta franja do céu. 82 André Vivenga. Caminhando pela rua tomando uma cerveja. Ao Charles Bukowski. Caminhando pela rua tomando uma cerveja a passos que não enxergam placas ou medo para navegar. Eis o interior do mundo, deslizar sobre a chuva. Cruzar becos e plateias delirantes em suas poltronas arrancadas pela força de uma praga comum. Sem que interesse a paisagem que é longa e sucateia a menor decisão ou a bolha que na pele ferve. As impurezas que corpo inflama caminhando pela rua tomando uma cerveja. Procurando por alguém uma besteira qualquer, um liso moribundo. Um buraco maior que o abismo de onde sair. Caminhando pela rua tomando o vento na cara lavada e dilacerada da veloz solidão. 83 Diálogo nuvem. Sem que interesse o mundo apressado, a nostalgia das flores. Sem que interesse o sono do animal ou a crença de que a chuva traz febre. Sem o sangue saturando a terra sumir. Caminhando pela rua tomando uma cerveja de modo a dizer uma besteira qualquer. Feito um andante minutos atrás. 84 André Vivenga. O mito da salvação. O mito da salvação surge da falta de resposta. Onde termina o estreito e da sobrevivência que de nada valerá. De um lado as coisas parecem cruéis. E naquilo que nos enganamos e agarramos feito nuvens, somos deixados. Nenhum acontecer de silêncio desvendando o mundo. A vida, a resposta, é um milagre solitário sob o sol. Deixam dispersos esse pequeno labirinto abissal. 85 Diálogo nuvem. A muralha da morte. A muralha da morte oferece fronteira que cresce diante de teus pés. A muralha da morte legitima o exílio para teu rosto pelas esquivas da chuva. A muralha da morte pensa. Faz água da aurora e barco dos homens. 86 André Vivenga. A carne dos mais brutos. A carne dos mais brutos inaugura sob este céu, a vida. Contada de trás para frente. A centelha dos rios opera diante. De um tempo que não repeti, de um incalculável vazio. Que outrora passado vagara lentamente insinuando nunca ter fim. Memória que não se propaga, silêncio à luz de uma estrela. O título do poema A carne dos mais brutos é um verso do poema Um cemitério ilhéu, de W. H. Auden. 87 Diálogo nuvem. Ocaso. O fogo atira sua sede no tempo aos olhos, flama de uma estrela em movimento, noite indo embora no buraco negro ocaso, diariamente um esquecimento. Impresso nas oficinas da MMM Santos Editora, EPP. Capa em papel do Design 300 GRM2. Miolo em papel Offset 90 GRM2. Tipografias Museu São Ciro e Baskerville regular. Esta obra foi digitalizada sem fins comerciais e destinada unicamente à leitura de pessoas portadoras de deficiência visual. Por força da Lei de Direitos de Autor. Por isto, este trabalho é oferecido gratuitamente aos amigos cegos e deficientes visuais de acordo com a Lei. Lei 9.610, de 19 de fevereiro de 1998, sobre direitos autorais. Alteração, atualização e consolidação da legislação. Título I, dos direitos do autor. Capítulo IV, das limitações aos direitos autorais. Art. 46 não constitui ofensa aos direitos autorais, e, a reprodução de obras literárias, artísticas ou científicas, para uso exclusivo de deficientes visuais, sempre que a reprodução, sem fins comerciais, seja feita mediante o sistema Braille ou outro procedimento em qualquer suporte para esses destinatários.
Belém, Fundação Cultural do Estado do Pará 2016. Diálogo Nuvem. André Vivenga. Dados internacionais de catalogação na publicação, CIP. V426 de Venga, André Diálogo Nuvem. André Vivenga. Belém, FCP, 2016. Obra contemplada pelo Prêmio Literário Dalcídio Jurandir, 2015. 88 páginas. ISBN 978 85 998 70 55 6. 1. Literatura Brasileira, Poesia 2. Literatura Brasileira Pará. E Fundação Cultural do Estado do Pará. E. Título. CDD, B869, 1. Fundação Cultural do Estado do Pará V. Gentil Bittencourt, 650 Nazaré 66035 340 Belém, Pará Brasil 91, 3202, 4300 www.fcp.pa.gov.br. Copyright 2016 desta edição by Fundação Cultural do Estado do Pará. Governo do Estado do Pará. Governador, Simão Jatene. Vice-governador, José da Cruz Marinho. Fundação Cultural do Estado Pará. Presidente, Dina Oliveira. Diretores, Célia Jacó, Fátima Dantas, Gisele Arouque, Sandra Rebelo, Walter Figueiredo. Comissão de Seleção: Alfredo Garcia, Antônio Moura, Gantar Prisler, Denis Bezerra, Júlia Carria, Marcílio Costa, Fátima Amador, Neila Lima, Paulo Nunes, Vasco Cavalcante, Vicente Cecim, Victor Pinheiro. Produção editorial. Coordenação: Eliceia Bastos. Capa: Projeto gráfico, Dina Oliveira e Nonato Moreira. Revisão de texto: A.N. Bentes e Bárbara Rodrigues. Para Elza e Elange. Sumário. 11. Apresentação. 13. Diálogo Nuvem. 22. A gente não sente a dor do outro. 23. Carta de Camilo Claudel Auguste e Rodim. 24. Poligadas Memoriam. 25. O sétimo selo. 26. Alomã em THS 1, 1961. 27. Travessia. 29. Morada. 30. Quando John partiu. 31. A noite esconde um rio. 32. Monte Azul. 33. Poesia. 34. Tua solidão debruça-se sobre o mar que fizeste casa. 35. O jeito que ela traga o conhaque. 36. A última. Buenos Aires. 37. A imagem da mãe falecida. 38. Sabor sem fronteiras. 39. Ofício. 40. O trabalho de amar. 41. Chegou outra vez a ficar sem trabalho. 42. Sono e depois. 43. Mosqueiro. 44. Fim de feira. 45. Rapar. 48. O pescador. 50. Boi. 51. Insular. 52. As aves levam as aves. 53. Salvaterra. 54. Memória. 55. No fim a chuva. 56. Construção. 57. Diabo e Deus. 58. Crescemos. 59. Equinócio. 64. Eu ilha. 65. A vida. 66. Arquitetura do infinito. 67. Reinventando a morte. 68. Já é tarde para curvarmos-nos no horizonte. 69. Onde caminham as varandas. 72. Inscrição para Maruda. 74. Restando-se sob o sol. 75. Imagem para o tempo. 76. Persiana. 77. O passageiro. 78. Um legado que não verás nunca mais. 80. Dos elogios. 81. Insônia. 82. Caminhando pela rua tomando uma cerveja. 84. O mito da salvação. 85. A muralha da morte. 86. A carne dos mais brutos. 87. O caso. Apresentação. O livro é essencial. Mas todos nós sabemos o desafio que ele, no formato impresso, vem sofrendo nesta era de veloz e amplo crescimento digital. Inegavelmente, as novas tecnologias ajudam no processo educativo da sociedade contemporânea e conduzem o ato de leitura a novas possibilidades interativas. Com tudo isso, entretanto, dados atuais estão aí para demonstrar que todo esse extraordinário avanço digital ainda não conseguiu retirar o prestígio do livro impresso. Podemos dizer até que ele continua sendo o mais importante, sedutor e abrangente meio para a difusão de conhecimento e cultura. Com esse entendimento, o governo do Estado, por meio da Fundação Cultural do Pará, com muita honra entrega a público, e, em especial,
aos autores premiados pelo programa Seiva Edital Prêmio Literário 2015. Os livros impressos referentes a 12 obras selecionadas, entre as centenas. Inscritas e avaliadas por um júri composto de expressivos nomes do meio cultural paraense. Esta fundação, entretanto, também entende que, para ser coerente com a missão que a ela cabe, não lhe basta garantir a obra impressa. Sabendo que o livro precisa do ato de leitura e do leitor, que ler deve constituir-se numa ferramenta de disseminação da cultura e num direito inerente à cidadania, como instituição viabilizarmos formas de multiplicação do acesso ao livro, promovendo oficinas, palestras, caravanas de leitura e outras ações similares na capital e no interior, contribuindo assim com o processo de formação de leitores. Ainda como parte desse projeto, em busca de ampliar essas ações, a Fundação Cultural do Pará, conforme dito no edital deste prêmio, reserva uma quota de exemplares de cada título para assim poder promover, por meio da equipe da Biblioteca Artarviana, a distribuição desses livros a todas as unidades que fazem parte do sistema de bibliotecas públicas estaduais, espalhadas pelo imenso território paraense. Além disso, as coordenações de promoção da leitura e de linguagem literária também atuam para garantir a presença dos títulos desta coleção nos estandes da FCP em feiras de livros, mostras, saraus e outras modalidades culturais que possibilitem divulgação e circulação da palavra artística destes escritores premiados. Finalmente, em meu nome e de toda a equipe desta fundação que, ao longo dos últimos meses, trabalhou desde a elaboração e execução das etapas do edital, passando pela seleção e pelo processo editorial, para se chegar concretamente ao prêmio, a coleção dos livros em formato impresso, apresento nossos parabéns aos autores e o desejo imenso de que estas suas obras cumpram, com êxito, seu papel social e cultural, representantes também que são da literatura feita no Pará e no Brasil. Deina Oliveira, presidente da Fundação Cultural do Pará, dezembro de 2016. 13 Diálogo Nuvem. Diálogo Nuvem. João de Jesus Paes Loureiro. A palavra poética é um enigma e um mito. Contém o que Júlia Kristeva denomina de infinitização de sentidos, em sua obra A Revolução da Linguagem Poética. Portanto, a leitura é que revela e desvela significações em uma obra formada para esse processo de recriação fruidora. Entendo o conceito de diálogo nuvem como forma que se transforma no movimento de se comunicar. Nada é definitivo como forma e significado. Linguagem nefelibata suspensa no ar. Define-se pelo indefinível. Nuvem poema, algo sempre novo no olhar e que nunca é o mesmo a cada leitura. Nuvear o livro de poemas, assim trabalha o poeta. Nuvem de estrelas, mas, também, de pesar, de tristeza, melancolia, solidão e morte. Aceitemos, portanto, a sugestão do poeta. Olhemos seus poemas como nuvens de palavras a serem decifradas no diálogo das leituras, sem significação imóvel na mutação de suas simbologias. André Veiga é um poeta que flerta com o expressionismo e revela uma poética no caos, em atmosfera de sentimentos pessoais marcados pelo sentido de imagens conceituais privilegiadas pelos românticos, a solidão, a perda e a morte. Não quer dizer que faça uma poesia romântica. Pelo contrário, no conjunto de sua obra de composição atual no moedo das imagens conflituais contrastantes e elaboração da linguagem, revela-se um pensamento poético contemporâneo, dentro da ampla família do que se entende como poesia atual. O importante nisso é que o poeta não deve ter rejeição a sentimentos e, mesmo, a estratégias poéticas ou formais de 14 André Veiga. Outras correntes atuais ou anteriores, pois estamos em uma época, seja da pós-modernidade, seja da modernidade tardia, em que não há barreiras formais, temporais e conceituais no campo das artes e também do pensamento, nem do sentimento. Por que castrar formas de emoção como se a poesia se tornasse estéril? Poesia, como toda arte, é um modo de fazer e está impregnada pela sensibilidade, sua energia intuitiva e de pensamento. Creio que a poesia é um impulso intuitivo que deve ter na forma sua liberdade e não um calabouço.
Da profunda inquietação interior o poeta alcança a expressão objetivada e autorreflexiva, o que constitui a tensão de forças dos poemas. São folhas de mil olhos levada pelo vento e perdidas na solidão do caos do mundo e da existência. A lógica em pedaços é reordenada à percepção poética pelo sentimento, que é o que dá a chave para a recepção de livro. A poesia oriunda de literaturas como o alemã ou norte-americana, muitas vezes, tem, nas suas formulações surrealistas determinada compreensão simbólica inerente e articulada por sua cultura. Tanto que a surrealidade latino-americana, cognominada de realismo mágico, tem outro ethos, outras articulações que a retiram de possível hermetismo. Muitas vezes um verso de sentido perceptível em uma determinada cultura, torna-se hermético, ou de difícil compreensão em outra. Por exemplo, a surrealidade em Herberto Helder é eminentemente de origem franco-alemã. A surrealidade de Álvaro de Campos contém um futurismo marcado por Marinetti, intercorrente com Walt Whitman. E há, ainda, Dylan Thomas. O intelectualismo predomina. É por onde se filia a poesia de André Vivenca. Uma surrealidade formal. No caso da América Latina, onde o imaginário é intercorrente com a realidade, seu caráter é acentuadamente 15. Diálogo nuvem. Alegórico e conceitual, desde que decorre de relações com esse real. Eis, porque, Garcia Marques, assim como Álvaro Mutis e César Vallejo, além de J.L. Borges, Olivério Girondo, Cortázar e Juan Rulfo, reivindicam a condição de apenas realismo latino-americano para identificar suas obras, recusando o selo de realismo mágico. Lembremos ainda, no Brasil, de Cassiano Ricardo e Jorge de Lima. A própria realidade é que é mágica. Onde caminham as varandas? Quando o sol se apaga e a solidão de teu seio derrama o poema pela tarde. Devaneio saio louco e exasperado entre o azul do céu e a folhagem de teu escuro canto de dor. O surrealismo de André filia-se mais à corrente europeia, o que faz com que suas metáforas e imagens, de intensificação contrastante ou inesperada provoquem o rompimento com o real, sem esquecer que foi um procedimento formante peculiar à poesia beat. Não estou sugerindo influência direta dessas correntes. Trata-se da absorção do ar de uma época na poesia, na tendência literária, e que emerge em Mário de Sá Carneiro em Portugal, Augusto dos Anjos, ou da boa poesia marginal, no Brasil, por exemplo. 16. André Vivenca. A atmosfera poética deste diálogo nuvem, decorre da formatação de uma correalidade que nasce da tensão marcada pela ironia, amargura cáustica e soturna, fruto de fragmentação da consciência do real evidente e o desejo de, pela subjetividade, reconstituir num relâmpago poético, certa subjetividade que argamassa fragmentos do absurdo passando a constituir um estilo. É nessas famílias de surrealidade subjetivada que se irmana a poesia de André, em Diálogo Nuvem. Uma filiação à família estilística e não diretamente a autores. Há um tom de olhar desafiador na maioria dos versos de Diálogo Nuvem. Busca pelo choque estético pelo que a desestruturação do real torna o imaginário não uma decorrência, mas uma superposição intrigante. Pode-se perceber certo distanciamento ou desligamento do mundo em que o poeta vive. Mas não se trata de alienação e sim de transfiguração da lógica fragmentada do real em função de outro sentido lógico que é o da surrealidade. Não configura uma surrealidade no sentido metafórico, mas resultante da justaposição de palavras-imagens na composição do verso. O comportamento visionário diante da realidade, que afasta a causalidade em benefício do acaso, do imprevisto das associações verbo-imagéticas. Esperei no dia cada porto cada miragem de conforto que me deixasse como o vento despercebido na solidão o céu ardia tanto restando-se sob o sol desse outono que no anônimo de minhas mãos o aceno se derramava eu não tive de onde tirar uma lágrima era ferrugem. De restando-se sob o sol. Também não se trata de um jogo de aparências. Trata-se da revelação de uma forma de essência por via da aparência verbal correspondente. Os desconcertos do mundo de André abstraídos na forma dos versos. Daí. 17. Diálogo Nuvem.
O constante procedimento de transfiguração e revitalização de imagens já consumidas em outras correntes poéticas, mas nunca esgotadas, pois nada se esgota no interesse da poesia. Há um indisfarçável romantismo, mas reelaborado no modo moderno, infiltrado na poesia deste livro. A solidão, a distância torturante, o fantasma da morte, o amor difuso, os caminhos enveredando pelos bosques do sentimento. Essa dimensão enriquece os poemas em que, de forma bem transparente, percebemos essa compreensão de si mesmo e do mundo. Mas, essa emoção que emerge não se revela como utopia proposta, e sim, pelo seu controverso, pelo que ele condena ou nega ou despreza. Uma utopia pelo avesso. Duas palavras atravessam como flechas de fogo os poemas de diálogo no vem, solidão e morte. Algumas vezes revolvendo as cinzas de certa melancolia, pelos escombros do real decadente, pela vida caminhando de mãos pensas nas estradas tristes da solidão. Um lirismo impressionista conjugado ou surrealismo predominante nos poemas. Poemas que são refúgios do ser conflitado consigo mesmo e com o mundo. Fuga a um diálogo de ausências que inquieta a alma do livro. Entre a borda do abismo e seu fundo sem fim, o poema é a asa do anjo, aquilo que salva. Ocaso o fogo atira sua sede no tempo aos olhos, flama de uma estrela em movimento noite indo embora no buraco negro ocaso, diariamente um esquecimento. Há um certo penumbrismo em muitos poemas e a melancolia engatinhando pelos degraus diversos. Porém o ar do livro não é escuro-me. 18 André Vivenga. Melancólico. Há sempre a afirmação da vida por uma semântica às avessas. O sentido de claridade oposta à penumbra, o valor da alegria como reverso da melancolia. Um ceticismo que a si mesmo se nega ao conter a sua outra face, no que pesa a força de uma dimensão intelectual na criação poética e a inquietação da metafísica ocidental, o que acentua na obra de Andrev a dimensão de poeta moderno. A presença de um lirismo racional, a dureza da ternura, a incômoda aspereza da felicidade, o desespero do ser com que, paradoxalmente, busca a solidão. Os poemas recusam a pontuação gramatical. E os versos ficam soltos como trapezistas no ar de um voo sem rede, por sobre o abismo da realidade. Morada. Na morada desse silêncio num presente que chega com o verão e estende seu instrumento na areia a voz que é muda,